E aí, manos! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. Eu me chamo Johnny Knoxville e hoje estamos aqui para dar continuidade na saga do filme Velozes e Furiosos. Hoje iremos pilotar aqui o Dodge Charge RT, mano, do Toretto. Eu mesmo que criei esse design, tá muito foda, tá igualzinho, idêntico ao carro do filme original, galera. Então vamos entrar aqui no modo drone e vamos dar uma espiadinha no carro, ver como ele ficou. Que ficou muito bonito. Galera, ele é preto, tá? Ele tá empoeirado porque eu vim pela terra com ele. Tá, eu esqueci. Ó, tá escurecendo os farol. O farol acabou de ligar, acabou de abrir. A gente pegou essa cena, que legal, que demais. Nem sabia que a gente ia conseguir fazer isso. Esse motorzão pra cima e pra fora do capô é totalmente funcional, é idêntico. Tá, eu vou chegar bem pertinho aqui, ó. Opa, opa, opa. Ele fica girando mesmo, que o motor tá ligado na marcha lenta. Quando a gente acelera, aqueles três cavidades ali que é a entrada de ar, ela abre conforme o carro de verdade. As rodas originais também muito foda. Grade de proteção lá dentro, a gaiola, né? Galera, é um dos carros mais lindos que eu já criei aqui no jogo. Sensacional mesmo. E já tá anoitecendo aqui no Forza. Brunão tá com o seu Dodge, com suas Toyota Supra. Vai me ajudar a fazer esse vídeo e a gente vai tirar aquele rachinha, beleza? Então é isso aí, vamos escutar o ronco desse carro. Demais, é um ronco muito foda mesmo. Escuta só, galera. Galera, olha lá, em cima do capô, o motor. Olha essa câmera por dentro do carro, mano. Olha isso. Olha lá como que funciona, ó. A borboletinha abrindo e fechando. Olha essa câmera. Demais, né, galera? Sensacional. Esse carro merece seu like, sem dúvida alguma. E o Bruno aí acelerando atrás de mim, ó. Então é isso aí. Já definimos a nossa rota. A gente vai alinhar os carros e a gente vai acelerar no máximo... fazer e reproduzir a cena do filme, beleza? Então vamos lá, vou chamar a galera agora pro grupo, Brunão. Acho que o Rafildes também vai ajudar a gente, então só vamos. E aí, Brunão? Fala, Grisado. Aparentemente tem um carro. De boa? Parado em um celeiro aqui perto. Meu só carro tá alinhado. E aí, Bruno, no 3, já definimos a nossa rota. Rafildes, vai demorar pra chegar? Não, Rafa, tá aqui pertinho aqui, ó. Só vai. Não, pode vir, pô. A linha atrás de nós aqui. A linha do lado, na verdade. Tem espaço aqui, ó. Rafa, segue sempre reto nessa rua aí, ó. Tamo alinhado. Tamo alinhado. Eu vou mudar a rota, Rafa, mas fica sempre reto, sempre reto, sempre reto. Isso é pertinho, boa. Nossa, esse som é demais. Ó, o escape soltando fogo. Bruno, quando eu comecei a gravar, comecei a mostrar o carro, o farolzinho dele abriu, sabe? Que abre aquela capinha. Sim. E saiu pra fora os dois faróis. Foi demais. Chega aí. Não vai chegar batendo em nós, hein? Acho que eu tenho aqui um pouco, não sei nem. Ele tá longe? Onde é que tu tá? Ele tá longe. Rafildes, carinha do lado direito aí. Ixi! Ô, louco! Agora eu paguei um pau, hein? Caraca, velho! O Brunão tá bom de... Caraca! Tá bom de pilotagem, hein, nego? O cara vem batendo em mim aqui, mano. Bom, deixa eu ver se tá todo mundo retinho. Rafildes, um pouquinho pra trás. Uma resinha. Um pouquinho pra frente. Aê, boa. Então é isso aí, galera. Eu vou contar até 3. No 3 a gente vai acelerar. A gente tem 6,5 km de pista pela frente. E que vença o melhor. E o melhor motor vai levar essa pra casa, beleza? Então é isso aí, hein? Calma! No 3! Cortando o giro. 1, 2, 3!
Pega o dojão aí, nego! Então é isso aí, manos. Começamos bem. O carro do Rafields já tá passando na nossa frente, mas o Rafields que só tá de companhia aí, porque o carro dele é fora do filme. E o carro dele deve estar mexidaço aí. Mas a disputa aqui é eu e o Supra do Brunão. Eita, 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 eita! Pegamos um setor de drift aqui bem legal, hein? Show! Vamos lá! Nossa! É um carro um pouquinho complicado para pilotar. É bem pesado. Um pouquinho lento. Valeu, Rafis. Falta só o Johnny agora. Mas ele tá forte, hein? O Brunão tá vindo. O Brunão, não tô nem enxergando o Brunão lá na minha frente, na traseira do retrovisor. Não, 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 não! Ah! Agora ferrou, hein? Bonita minha lanterna, Johnny. Não entendi. Bonita minha lanterna? Ah, por pouco tempo. Calma aí, nego. Pô, esse carro seu... Iu! Vê aí a bundana do Dojão aí, ó. Dodge Charge RT, nego. Vamos pilotar a câmera por dentro, hein? Câmera aqui no motorzão. Vamos ver o motorzão trabalhando. Que foda demais. Ó, oh, opa, opa, opa. Ó. Oh. Saindo de lado na terra. Isso não aconteceu no filme. Acho que no filme são 200 metros, né? 300 metros, que é o racha, né? Verdadeiro. Mas aqui o que vale a intenção é se divertir com o carro e mostrar pra vocês que o carro tem potência. Eita! Ó, o Brunão bateu em mim, hein? Ei, Brunão, hein? Duzentos metros! Ah! Boa, Bruno! É isso aí! Dojão venceu! No escurão do caramba! Então é isso aí. Bruno! Marca... Não, marca não. A gente já tá aqui na rodovia. Bora cair na rodovia aqui, Brunão. Rafildski. Tô aqui, tô aqui. Vem na rodovia aqui, ó. Vamos ver a velocidade final agora, hein? Vai, mais um. Alinha aqui, Rafildski. Moleque GT. Moleque GT. A placa do Rafildski. Moleque. Vai, hein? 3, 2, 1. Valendo! Vamos ver, hein? Quarta marcha, 210, 220, 250, sexta marcha. 300. Boa, Rafildski. A gente tá na contramão também, né, pô? Brincadeira, né? Rafildski deu uma pancada no carro ali, velho. Sobrou até pra mim. Sexta marcha, 300. Ai! Nossa! Não, continua! Por que que eu fui na outra faixa? Alguém me ferrou. 315, 320. 340. Cadê a sétima marcha? Não tem! Ai, acabou a pista. Alguém, galera, 352. 55. 355 é o máximo, hein? Cortando o giro. 410, meu. Porra, mas você tá bem atrás de mim, hein, pô. Ou você tá na minha frente? 355, é o máximo. 5,6, ó. 5,6, 5,7. 5,8, 5,9. Nossa. Show, hein, galera. E aí, vocês acham que vale a pena uma corridinha Golias com esses carros aqui? Vamos entrar na cidade, vamos bagunçar, hein?
Vamos entrar na cidade e vamos bagunçar, hein? Vamos fazer a polícia vir atrás da gente, hein? Ó o Brunão arrebentando no drift. Vai na frente, Brunão. Vamos seguir. Olha o trem aí, Brunão, ó. Dá pra fazer a cena do filme certinho, hein? Passado ali agora. Tá atrás aí de nós aí, Rafildes? Quem entra na cidade, Bruno? Tô aqui. Entra na cidade, peraí. Vamos, aqui praticamente nem tem cidade. Vamos lá pra baixo, então. Peraí que eu marquei. Ó, marquei lá a cidade agora. 13 quilômetros? Sei. Dá pra andar uns 1000 quilômetros com esse carro aqui. Tranquilo. Muito gostoso de pilotar. É isso aí, manos. Dodge, né, John? Mais um super carro. Olha, eu tô concentrado pra não bater, hein, que eu tenho até dó. Um carrão desse aqui vale muito. Então, galera, recriei o carro idêntico mesmo do filme. Olha, ai. Não é tão veloz, mas também não é de se esperar também um carro desse chegar a uma velocidade de 300, né, galera? É impossível, né? Hoje um carro desse aqui é o máximo, eu acho que consegue chegar uns 200 na vida real, né? Já passou reto. Tô entrando aqui, ó. Tô perto do parque. Tá, tá indo aí, então. Achei que tá aí na minha marcação aqui. Eu passei, mano. Eu tava desligado. Se virar à direita ou seguir reto de novo? Virei à direita. Tô passando em frente ao parque. É, eu fiz uma outra rota, né? Você poderia ter ido também por aí, mas... Se vier junto aqui, atrás de nós aqui, fica... Fica interessante. Até agora eu não vi o seu carro. Esse carrinho fraco aí. Será que tu quer puxar? Nossa! Ai, moleque! Tamo indo pra cidade, segue só. Caiu embaixo da ponte? Nossa, hein? Sim, eu não vi que tem a ponte ali, mano. É, o Brian tá devendo um carro aí de 10 segundos aí. Não quero esse carro, não, quero ficar com o meu mesmo. Passei. Ai, nossa, essa área aqui cheia de árvore é difícil, hein? Olha a lenta desse carro. Escuta só, galera, ó. Vou aumentar o volume no máximo aqui do jogo, hein? Olha que show. Ô Bruno, Johnny. Fala. No Jaguar aqui, na quinta marcha, ele bate 340. Boa. 340? Na quinta marcha. Bom, então é isso aí, manos. Espero que tenham gostado desse vídeo. Dá vídeo pequeno, curto. Vou trazer outros carros. Bom, manos, eu espero que tenham gostado desse vídeo. Vou trazer outros carros do filme pra vocês. Cadê vocês? O próximo carro vai ser o Nissan Skyline. Exatamente, já vou te dar essa prévia pra vocês. Pra vocês poderem ver. E tu, Johnny? Tô longe ainda. Nossa, que triste. Tô a 4 km. Tô a 4 km da cidade. Tô aqui já. Tô a 1. Eu tô aqui, só não vou chegar no ponto, senão vai desmarcar pra vocês. Tá amanhecendo, hein? A gente rodou a noite inteira aí com o carro nas pistas.
Olha que painel lindo, hein? Cheio de reloginho. Oi, Bruno, cadê tu? Tá aqui, Zé, tá gente. Credo! Vamos ficar parados esperando o Johnny? Tô chegando. Eu tô dando volta na cara aqui. Tô com a câmera on board, cara. É muito da hora pilotar com a câmera por dentro. Parece que é mais fácil. E é mais fácil. Você não consegue bater o carro. E fazer drift, então? Tem mais noção. Ai! Sabe o que eu falei? Derrubei uma cerca. E umas caixas de correio. Mano, olha o interior do carro, velho. Tenho que mostrar isso pra vocês. Johnny, vou tirar foto e vou mandar no grupo. Demorou. Ah, minha mãe tá com o celular. John, é muito lindo, cara. É carrão forte esse aí. É carro top, viu? Carro Jaguar, né? Jaguar o seu é. Vamos fazer o que agora, hein? É, Jaguar. Vamos mandar uns rolezinhos aqui nas ruas aqui. Dar umas... uns drift. Só vai. Segue o líder. Então vai. Vai. Essa cidade aqui, as ruas são muito curtas, velho. Só não dá pra fazer de direito? Né? Não dá, pô. Tem que ser mais uma curva mais comprida. Pra poder colocar, pra poder manter. Olha que curva bonita pra esquerda, mano. Ai, ai, a gente foi pra direita, aqui pra esquerda. Nossa, esse carro aqui é na boa, não precisa nem correr com ele, é só pilotar ele devagarzinho, dando aquele rolezinho. No centro da cidade. Dando aquelas aceleradas, os escapamentos soltando fogo. Caraca, o carro brotou na minha frente. Eu acho que ele bateu. Não? Puxei o freio de mão mesmo. Ah, tá. Bom, manos, então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, esse rolezinho. Com esse Dodge, que ficou muito animal. Pra mim foi um dos carros mais... Olha só. Ah, é fazer... Olha... Pra terminar o vídeo. Só. Olha só a pancada. Olha o carro do Rafinha. Parece uma latinha. É fazer o círculo certinho. Vou terminar ali na ponte ali, ó. Então vem cá, faz aqui então. Vamos ver, ó. Tem que ser um lugar com bastante espaço. Ó, amanhecendo. Então é isso aí, manos. Vamos ver, o Brunão que quer fazer um zerinho em volta do meu carro, né? Então vamos ver. Esse carro não pega amanhã ainda. Ih, tá fraco, hein? Aí, ó, amassando meu carro, de meio milhão. Meio milhão. Então, manos, é isso aí. Espero que tenham gostado desse vídeo. Dodge Charge RT do filme Velozes e Furiosos 1. Até o próximo vídeo. Deixe seu like. Não esqueça de compartilhar com seus amigos. Fui!